Olá! Hoje vamos falar novamente sobre o Lean e por que é importante você saber mais a respeito. As ferramentas do Lean identificam onde pode ser melhorada a gestão de processos de produção e assim evitar as perdas. O Lean leva em consideração muitos pontos: o do cliente, desperdício da cadeia de valor, a criação do fluxo contínuo, sincronização da demanda, tempos de processo e melhoria contínua. Como já falamos, o cliente é um pilar muito importante para a indústria moderna. A cada dia esse cliente vem mudando. Para abordar esse tema, traremos o diretor executivo da Carnes Vecel, Kleberson Souza. Kleberson falará sobre os processos customizados para esse cliente. Já se inscreveu no Fórum Fiscal Tecnologia? Não perca tempo, inscreva-se agora!